Primeira delas, não vou nem tecer tantos comentários sobre a condição social de tudo isto, porque às vezes as pessoas saem, seja para namorar, seja para comer um sanduíche com os amigos, e as pessoas estão ouvindo os estalos e que traz um constrangimento. É como se tivesse faltando uma peça, como já ouvi de pacientes falando, nossa, me falaram, está faltando alguma peça aí nessa sua articulação. Então, na realidade, o comprometimento social, vou deixar de lado. Eu quero agora complicar essa situação pelo fato de 24 horas por dia essa situação estar presente. Ah, quer dizer que à noite ele também está nessa posição? Sim. Dormindo está nessa posição? Sim. Então, todos os momentos que ele estiver fazendo excursão da cabeça da mandíbula, esse disco está vindo para a posição, toda hora fazendo isso, toda hora fazendo isso, capturando. É como se nós tivéssemos essa situação, abre e captura, abre e captura, abre e captura.